Olá, tudo bem? Estou de volta aqui no canal Ser das Estrelas, no programa Elevando a Frequência. E hoje vou trazer uma pergunta que é. Parece simples, né? Mas às vezes, quando a gente se percebe nessa pergunta, a gente para e reflete e faz um monte de conexão aqui na nossa cabeça, né? E a pergunta é: por que escolher ser feliz? Por quê? Para que que a gente escolhe ser feliz, né? E aí, uma outra pergunta se desencadeia a partir dessa. O que é ser feliz? O que é ser feliz para você? Cada um tem uma definição, né, do que é ser feliz. E vai escolhendo, trazendo pensamentos, ideias e coisas que a gente define, definições, né? Do que é ser feliz. Para mim, ser feliz é isso. Para o outro, ah, ser feliz é isso. O que é ser feliz? A gente normalmente está muito acostumado a associar felicidade a ter. Né? Ah, eu tenho filhos maravilhosos, eu tenho uma família, ah, eu tenho um parceiro, uma parceira ótima, ah, eu tenho liberdade para fazer o que eu quiser, não tenho hora para trabalhar ou para seguir certos compromissos, eu faço minha rotina, ah, eu tenho animais de estimação que eu adoro e cuido. Então a gente costuma estar tá acostumada a estar tá associando felicidade a ter essas coisas. E tudo bem, né? A gente. Isso traz uma série de condições que nos fazem feliz, né? Mas. E quando não tem alguma dessas coisas? Ou quando deixa de ter? Deixa de ser feliz? A felicidade, ela parece impossível para você? Quando alguém, você vê alguém assim, muito feliz, transbordando alegria, felicidade, te incomoda? Então, são essas perguntas que. De vez em quando vem à tona assim para a gente refletir, né, sobre a nossa escolha, o que é ter felicidade, o que é ser feliz. É muito importante a gente ter clareza do que significa isso para a gente. Não precisa fazer uma lista, um papel agora e dizer isso, checklist, né? Tá, o que é feliz? Mas, aos poucos, é importante a gente ter ideia no nosso sentimento do que nos faz feliz, o que é importante pra gente, o que nos traz felicidade, o que a gente busca alcançar. Uma situação ou ter algo acreditando que aquilo vai nos trazer felicidade. Por que isso? Porque às vezes a gente passa um período muito longo da vida, posso, sei lá, a vida inteira, tipo, a vida inteira é do que o dia que eu me dei e conheço por gente até aqui, né? Porque a vida inteira ainda não sei como vai ser, mas a vida até aqui a gente pode passar buscando algo que a gente acredita que é felicidade, o que vai nos trazer felicidade, acreditando que a gente não tem, né? E só vai ter se tiver aquilo, ou se tiver naquela situação, ou conquistar aquela situação. E pode passar muito tempo
não alcançando aquilo e colocar todo foco, todo peso, toda a responsabilidade do que é ser feliz naquela circunstância, naquela situação, naquela coisa. E começa a ter uma vida de desconforto, de angústia, de sofrimento, porque acha que a felicidade não vai chegar para si. Acontece para as pessoas, a pessoa tá tão feliz, as pessoas são felizes e tudo, mas é para mim não vai dar, porque não tá rolando. Que eu já tentei 1 milhão de vezes, eu faço tudo direitinho, eu sou uma boa pessoa, trato bem os outros, eu não faço maldade. Mas aí para mim eu não consigo ser feliz. Então, é uma reflexão importante, né? O que a gente determinou que a gente precisa conquistar ou alcançar para ser feliz? Porque senão, a gente pode ficar aí perdido. Num ponto só, se amarrando num ponto e deixando de perceber tantas outras coisas que estão à nossa volta que nos trazem felicidade, momentos de felicidade, e a gente deixa passar, porque tem um foco muito preso num determinado ponto. Então, é uma coisa que às vezes pode ser desconfortável no início, quando a gente começa a fazer esse exercício, mas ela vai acontecendo com o tempo, essa percepção, ela vai se mostrando. Conforme a gente vai se dedicando a descobrir, né, se essa for uma questão ainda para alguma pessoa que ainda tem um certo desconforto, achando que olha, ainda falta um pouquinho para eu ser plenamente feliz. Olha, eu sou feliz nisso, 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 mas isso aqui não. Ah, isso aqui eu não consigo ser feliz. Então é muito importante trazer essa observação e olhando mais amplamente no todo do que você tem. Ao seu entorno, né? A sua vida como é, e ter aqui não é se eu tenho uma casa, se eu tenho um carro, se eu tenho um cachorro, se eu tenho um trabalho. É muito mais que isso, né? O que que você, mesmo tendo ou não tendo, que você vê que outras pessoas têm, e que de repente, até pelo contrário, você é feliz e não tem aquilo que outras pessoas têm, que você até gostaria de ter, que você acha que seria de repente bacana, traria muito conforto, traria outras perspectivas para você, mas que não te impede de ser feliz. E você vê o outro também tendo outras coisas que você acha extraordinária, no sentido de ser, né, algo que você ainda não tem, ou nem faz questão de ter, e você vê aquela pessoa e ela não, você percebe que ela não é feliz. Então, trazer essas reflexões, esse olhar, é muito importante para a gente ir fazendo uma limpeza das nossas crenças, uma limpeza das nossas, daquelas coisas que nós, às vezes, nem fomos nós que exatamente criamos, mas a gente tem uma formação de que a gente recebeu da sociedade ou da família que ser feliz é pontinho, pontinho, pontinho. Então, nós temos itens, né, que a sociedade ou a própria família, ó, ser feliz é ser isso aqui. Ser feliz é ter isso aqui. Então, por exemplo,
Eu uma vez estava num lugar e tinham várias pessoas conversando e tudo, e chegou uma senhora com uma menina jovem. Ela tava 17 anos, 18 anos, assim, ia começar a faculdade. E a gente estava apresentando uma terapia, que estava um grupo, a gente estava apresentando uma terapia ali para as pessoas que chegavam. E a gente não falava muito, mas era só para se cumprimentar as pessoas, e a menina com uma carinha assim. E eu perguntei: aí, como é que estão as coisas? Tudo bem, né? Aquela coisa. Ah, não, não tá tudo bem. Né? Porque as pessoas normalmente respondem tudo bem. Ah, porque. Aí ela olhou assim de longe, acho que a mãe estava mais afastada. Ela: ah, porque eu não aguento mais. Ah, eu vou começar. Eu tô escolhendo aqui a faculdade e vou fazer prova. Eu não sei como é que era, não lembro agora o esquema, se era uma prova, se era um. Enfim. Mas é uma seleção, né? Uma escolha para escolher a carreira. E a mãe, o pai, toda a família, numa pressão de que ela tinha que fazer tal carreira, seguir tal carreira, escolher tal carreira. E ela dizendo: mas isso não é para mim, eu já escolho, eu sei o que eu quero, eu sei o que eu vou ser boa. Eu sei que se eu fizer isso, eu vou, né, vou deslanchar, porque é isso que eu sei, é isso que eu gosto. E eu falei: mas a minha família não aceita. Aí eu falei: mas você já conversou com eles, né? Ah, já, não tem jeito. Ninguém me ouve, ninguém me dá atenção. E ok, fomos fazer lá o atendimento. Bom, nunca mais vi a menina, não sei o que aconteceu, a história, mas aquilo me impactou porque hoje, até hoje, né? Hoje, isso existe. As pessoas, como se elas fossem realmente submetidas a situações, que elas não podem sair, elas não se consideram aptas a sair daquilo, daquela situação que é imposta a ela, uma questão ali da uma crença familiar, né? Que é isso aqui que vai ser, que é bom, porque a família toda, porque pai, mãe, avô, tio, todo mundo faz, é isso que dá dinheiro, é isso que, né, que vai fazer você ser alguém de prestígio, ou porque de repente a família já tem aquela estrutura, então você não precisa nem ser bom naquilo, mas você já tem um lugar garantido, tranquilo, para toda a vida. E a pessoa lá no fundo sabe que não, aquilo não vai fazer ela feliz, né? Ela não vai ser feliz fazendo aquilo. Quantas vezes a gente viu, já até mesmo pode ter passado por isso, todo mundo fez uma escolha, cada um fez sua escolha, seja trabalho, profissional, amorosa, de relacionamento, seja lá o que for. E mudou. Naquele momento era muito feliz, felizes para sempre, né? Tanto um relacionamento quanto um trabalho, como você chegar, ai, nossa, né? Eu trabalho, aquela coisa. Às vezes já de cara você, não gostei, né? Ou a própria faculdade, ou o próprio curso, você, esperava tanto disso aqui, não é nada do que eu pensava. E de repente se permite até ficar mais um pouco e ver, muda, as coisas também mostram, se mostram de uma forma diferente, mas. Quantas vezes tivemos que fazer uns ajustes ou mudar para algo que realmente nos faz feliz? E aquela situação ali até serviu para realmente mostrar: ah, não era bem isso aqui. Era só um caminho que eu precisava fazer para ver, né? A gente precisa experimentar para ver: não, não é por aqui. Mas é preciso estar atento. Se a gente não está atento, a gente pode passar a vida toda, né, numa situação, numa situação ali de vida
seja familiar, seja social, seja de trabalho, seja de relacionamento, seja lá o que for, achando que não, isso aqui é o que todo mundo considera ser feliz, então eu vou ficar por aqui. E quando a pessoa não está feliz, ela não tá bem, ela não tá, ela tem tudo. Aí, nossa, mas por que que você não tá feliz? Você tem tudo. Você tem casa, você tem filho, você tem cachorro, você tem marido, você tem carro, você tem isso, tem aquilo, tem emprego, você é linda, maravilhosa. O que que falta? A pergunta. O que que falta? Né? Onde tá? Aí a gente começa a ver que aquilo tudo que a gente construiu, que era né, definição de felicidade, eu já chequei, checklist, check, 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 check. Não encontrei. E não tá ainda. Né? Então, para que que a gente escolhe ser feliz? É para ter uma vida plena. É para você tá funcionando a todo vapor. É para você tá flutuando. Isso existe? Existe. Existe. Todo mundo em algum momento experimentou isso. Seja lá na adolescência, lá, um primeiro beijo, né? Ou um presente, a felicidade, aquela coisa, aqueles momentos ali. Todo mundo já experimentou que seja um pouquinho disso. Coisa, felicidade, tudo. Mas como que isso, que é um momento, que são momentinhos, né? Ou momentos grandiosos, né? Situação de um nascimento de um filho, um casamento, uma conquista profissional, até uma conquista material, uma felicidade, uma alegria, aquilo. Mas como isso se mantém? Como essa alegria se mantém? Como é que você mantém aquela alegria todos os dias, né? Então aí a gente vê que essa alegria não está exatamente pautada em algo, numa determinada situação. Que aquela situação muda, deixa de existir, e aí minha felicidade vai embora. Vai pelo ralo, desaparece, eu nunca mais vou ser feliz. Né? Onde a gente botou, né? Onde a gente. É como se fosse uma âncora, né? Onde a gente colocou nossa âncora? Uma coisa flutuante que foi embora, então. Vamos perceber onde está, o que que nos faz feliz. E aí eu trago, cada um vai achar em si. Eu não tenho essa resposta para o outro, eu tenho para mim. E isso é totalmente subjetivo. Totalmente subjetivo. Porque é um conjunto de coisas que permitem com que eu sinta isso. E aí, o conjunto de coisas de cada um, né, vai permitir que você sinta isso. Agora, eu posso estar passando por desafios, situações complicadas, que eu ainda não consegui resolver, que eu ainda estou encaminhando, que tem ali, que se mostram desafiadoras, que trazem um certo sofrimento ali, porque eu não sei lidar com aquilo, ou traz à tona coisas que eu, né, que são desconfortáveis e eu tenho que resolver. E ainda assim entender, saber que eu sou feliz. Isso é possível? É. Totalmente possível, porque a felicidade ela não é é algo que, pelo menos para mim, né, ela não é algo que você como um pote. Você bota aqui esse pote, e daqui a pouco ele tá em outro lugar, daqui a pouco ele quebra e não existe mais o pote, então acabou. Nunca mais vou ter. Ela, você começa a consolidar essa felicidade dentro de você, dentro do seu ser. A partir do momento que você começa a entender que é dentro do seu ser que você vai encontrar isso. E aí, claro,
você vai, esse seu ser, que é você como um todo, com tudo que você acredita, você vai criar todas as condições, você vai fazer com que aquilo aconteça para que você se sinta feliz, que você esteja feliz, que as coisas estejam funcionando para você num fluxo que você possa se sentir feliz, né? Então, se você vê alguém feliz, eu sou feliz, essa pessoa bate, eu sou feliz. Ou então você, ela não precisa nem dizer, tá lá, estampado na cara dela, essa pessoa é feliz. Essa é uma pessoa feliz. Ela pode, ela tem as coisas dela e tudo, mas ela é feliz. Então, ela construiu, né, dentro dela, primeiramente, situações, formas de ser, de pensar, de agir, de entender, limpando também muitas coisas que ela descobriu que não é dela, limpando aquelas questões que ela tirou que não pertence mais a ela, se permitindo viver a verdade dela, aí sim ela encontrou o que é ser feliz. E ela pode ser uma pessoa que você diga assim: eu jamais seria feliz fazendo o que essa pessoa faz, porque ela trabalha cuidando de outras pessoas e eu não gosto disso. Ok, né? Tudo bem. Mas ela criou aquela situação, ela chegou até ali porque aquilo a faz feliz. Então ela criou, né, ao longo de da vida dela, de um determinado tempo, enfim, aquela situação. Ela criou aquelas condições para que ela pudesse fazer aquilo que a faz feliz. Não, pode ser num dia, pode ser em anos, pode ser em meses que a gente cria, pode ser numa vida. Mas se a gente não consegue acessar dentro da gente o que é felicidade para mim, o que me faz feliz, eu posso criar uma vida estruturada no que disseram que é ser feliz. E me entregaram de bandeja, eu recebi a informação e tô ali, dando check, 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 check. Aí eu te consegui! Uau! Até ganhei na Mega Sena. Mas cadê o raio da felicidade? Todo mundo disse que estava aqui. Né? Não achei. É muito importante. É muito importante nós mergulharmos dentro de nós e olharmos os pontinhos. Esse pontinho aqui que eu não tá legal para mim. Isso aqui não me traz felicidade. Isso aqui é uma escolha minha. Isso aqui eu posso transformar. Isso aqui eu posso abrir mão. Isso aqui eu posso tirar. Isso aqui eu posso deixar. Eu posso transformar isso aqui em algo que me faz feliz. E aí podem ser muitos pontinhos dentro de nós. Ah, mas dá muito trabalho. É, dá. Se a gente achar que dá, até dá mais trabalho. Mas se a gente fizer, como, por exemplo, pegar um terreno. Olha, tem um terreno aqui. Você quer ficar com ele? Tá aqui, não tem ninguém, não tem dono, isso. Eu vou deixar pra. Quer ficar? Aí você, ai nossa, mas vai dar um trabalho cuidar dessa terra, não sei o quê. Aí um dia tá lá, você fica, ai que saco, não sei o quê. Ah, mas um dia você se empolga, começa a ver programa de jardinagem, e aí alguém fala, ah, poxa, por que você não planta não sei o quê? Aí você se empolga, né? Começa a perceber ali como é que funciona a coisa, você e vai cuidando daquele terreno.
Aí você vai e faz, você pensa, ah, vou, aquele, esse canto vai ser uma horta, aquele canto ali eu vou fazer um pomarzinho, aí esse canto aqui eu vou fazer não sei o que lá, não sei o que lá. Vai trabalhar ali, né? Ah, tem um investimento ali físico, do dia a dia, do vai comprar semente, vai passar ali a enxada, vai arar, vai fazer as coisas que eu não entendo. Vai adubar, vai molhar, vai escolher a planta conforme a época do ano, se aquele solo é bom para isso, se aquele solo não é bom para isso, se está na época certa de plantar, etc. Vai estudar, né? Vai se informar. Ou então vai trazer alguém que saiba já pronto para facilitar. Mas ok. Vai dar trabalho? Vai. E depois? Como é que vai ficar esse terreno? Depois desse trabalho, você vai começar a ver a sua horta, as suas folhinhas, os seus temperos, seus legumes, as flores, um monte de passarinho, de borboleta, de beija-flor, né? Ali toda vez que você for no terreno, vai estar lá uma alegria, uma beleza que você não vai mais querer sair dali. Você vai passar já muito mais tempo fora de casa do que dentro de casa. Né? Você vai ficar em contato com a natureza. Você vai sentir tanta coisa boa ali que você vai dizer assim: ah, valeu o trabalho, valeu o esforço. E é isso que a gente faz dentro da gente. É isso que a gente faz. Tá lá aquele terreno, terra dura, seca, cheia de pedra, nasce uns negocinhos ali. Até legal, eu tiro às vezes um temperinho, não sei o quê. Mas, poxa, se eu desse um capricho, se eu tirasse aqueles matos, desse uma caprichada, ia ter tanta coisa boa saindo daqui, né? Ai, mas dá trabalho, cansa, nossa, tem que pegar a enxada, tem que pegar a enxada. Tem que dar uma lida lá pra ver como é que é o adubo do negócio. Tipo de planta. Então, assim, metáforas à parte, é isso que a gente precisa fazer para escolher o que que traz felicidade pra gente, né? Ah, é tão lindo, ir na natureza, ver um lugar, mas eu moro longe. E não tem acesso, não tem um quintal, né? Eu não tenho muito tempo, não sei o quê. Ok. Mas se você, nos dias que você tiver livre, em vez de você ficar, mas hoje é dia de fazer faxina na casa, o único dia que me sobra é fazer faxina. E se você pudesse, escolhesse um tempinho daquele dia ir lá, nesse lugar que te faz feliz? Ver a casa limpa também faz a gente feliz, né? A gente a casa limpa, ali cheirosinha, tudo no lugar. Tem aqueles memes que aparecem assim, que quando a pessoa acabou de fazer faxina, ela tranca a porta e não deixa ninguém mais entrar. Ninguém mais pode entrar na casa, que a casa é tão maravilhosa que ninguém entra. Enfim, dá uma alegria, né? E dá, realmente. Vamos fazer essa faxina na gente, né? Mas não é que a gente precisa impedir ninguém de entrar, é que aí fica mais gostoso de receber, né? Também as pessoas, todo mundo ali e curte. Mas escolha fazer, né? Ter esse cuidado. Vai lá, deixa a faxina. Vai nesse dia, divide, faz uma faxina mais rápida, divide um exercício, uma coisa. Mas vai lá no lugar que você gosta. Vai ser feliz, né? A gente, isso é também trazer esses momentos, agregando isso para dentro da gente, esses momentos, porque isso, quando a gente se conecta com esses momentos, vai fazendo, vai ampliando aquilo, vai ficando mais consistente dentro da gente. Isso se perpetua por mais tempo. A gente sabe disso também. No dia que a gente vai fazer alguma coisa que a gente gosta muito, a gente fica flutuando o resto do dia, o dia flui muito mais, as coisas acontecem, tanta coisa boa acontece, a gente fica leve, não é? É isso que acontece.
Porque a gente está se permitindo, a gente vai agregando essa felicidade, vai se fortalecendo, a gente vai criando isso, expandindo isso dentro da gente. Até que chega um ponto que isso se torna, inclusive, praticamente inabalável. Não vou chegar, ainda não cheguei no ponto de dizer inabalável. Então eu falo do que eu sei. Mas, lembra que todo mundo já conhece isso também. Olha, hoje ninguém me tira do sério. Hoje eu tô tão feliz, não tem? Ah, hoje foi um dia tão maravilhoso que podem fazer o que quiser que ninguém me tira do sério. E se todos os dias fossem assim? E se todos os dias a gente chegasse no final do dia e falasse assim: cara, que dia feliz, que maravilhoso. Ah, mas o que aconteceu de tão extraordinário? Não, eu acordei, fiz uma meditação, falei com os passarinhos, trabalhei, fiz o que eu tinha que fazer, fiz comida, fui resolver coisas na internet, paguei conta e voltei pro trabalho, trabalhei até mais tarde porque tinha um monte de coisa para resolver e cheguei em casa ainda dei uma geral não sei o que, não sei aonde e tô super feliz. Sério? Nossa, que dia básico. Até mesmo chato, né? Porque você resolveu tanta coisa, trabalhou. Onde tá a nossa felicidade? Onde tá? Pra quê a gente escolhe ser feliz? Porque senão a gente olha pro outro e sempre acha, sabe aquela coisa da grama do vizinho mais verde? Ai, mas fulano é tão feliz, né? Ah, mas também fulano tem isso, jogando de mão beijada isso, e tem fulano não sei o que, não sei o que lá, não sei o que lá. É fácil porque isso. Não, né? É historinha isso. Não dá. A gente nem sabe se, tá, né? Se tem alguma coisa ali que ela. Com certeza tem coisinha ali pra. Aquela pontinha, faz isso aqui. Esse parafusinho aqui ainda tem que dar uma apertadinha. Esse daqui tem que trocar. Todos nós temos umas coisinhas ali para ajustar. Mas alguns já estão fazendo isso. Esse trabalho, já pegou esse terreno, já, pá, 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 já tem um monte de coisa acontecendo ali. E outras pessoas, a gente. Ah, mas era e mudou tudo. Isso aqui, pô, faz de novo. Ah, mas é. Vai escolher o quê? Eu posso recomeçar? Eu posso fazer de novo? Posso fazer diferente? Claro, todo dia, toda hora, cada minuto. Eu posso mudar tudo. Fazer outras escolhas. Posso? Ah, demora? Pode ser que demore. Qual é a opção? Demorar e chegar lá? Ou não, nem tentar? Então, eu trago aqui essa reflexão. Para nós buscarmos dentro de nós. Aonde estão esses pontinhos que a gente pode encontrar ali, que a gente pode dizer assim: ah, isso aqui se eu ajustar, se eu tirar, se eu transformar, se eu pintar, se eu botar cor, isso aqui vai me fazer feliz. Não, vou dar geral, vou trocar tudo, tirar tudo. Ok. Vou botar baixo e vou construir do zero. Ótimo. Não importa qual caminho cada um vai fazer, qual caminho cada um vai achar. Mas é uma escolha. Ser feliz também é uma escolha. Tudo é uma escolha. E se a gente continuar contando a historinha de que todo mundo é feliz e eu não, ah, porque eu faço para um, faço para outro, para mim não é, vai passar o resto da vida contando essa história. Então vamos fazer a diferença agora. Vamos buscar onde tá. O que que toca em mim? O que que isso vai fazer? Meu coração fazia assim, ó, todo dia.
O que que vai fazer meu coração ficar expandido? O que que vai fazer? O que que faz eu acordar todo dia assim, ó, sorrindo e agradecendo? É uma coisa? São duas? São três? Vai lá. Começa. Só começa. Só começa. E cada pontinho vai fortalecendo o outro, vai fortalecendo, vai fortalecendo. Você vai ganhando, ó, vontade. Vontade, confiança. Certeza de que você consegue. Ai, cansei. Ai, dei uma escorregada. Ai, respira, senta, volta. Qual é a opção? Qual é a opção? É desistir? Desistir, você não chega lá, né? Se você desistir, você não chega lá. Se você ficar reclamando que é difícil, talvez seja tão difícil que você também não consiga. Então, que tal só fazer, ir fazendo? Vai no seu ritmo. Mas descobre onde está. Onde estão os pontinhos? Se precisar de ajuda, procura ajuda. Todas as formas, de todas as possibilidades. Existe médico, existe terapeuta, existe. Nossa, infinitamente me veio aqui. Existe tantos profissionais, né? Às vezes a sua felicidade é cuidar de animais. Existe veterinário, existe pessoas que cuidam de animais, instituições, vai lá. Vai descobrir como é que faz. Aí você descobre em você como você acessa aquilo, como você pode fazer aquilo, se você agrega a tua rotina, se você troca o que está fazendo para fazer aquilo. Ajuda é isso. Procura. Busca dentro de você. Traz à tona para você, para ficar bem claro, para você ver assim na claridade. Que é a sua verdade. A sua verdade é onde está a sua felicidade. Não é o que o outro disse para você ao longo da vida, não é até o mesmo que você hoje acredita piamente, mas se aquilo que você acreditou piamente não está te trazendo felicidade, não é que esteja errado. É que você precisa olhar. Se isso aqui tá bom, tá tudo bem, deixa aqui. E aquilo outro, não tá bom? Olha, como você pode transformar isso? Quando você começa a olhar com o foco de eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz todos os dias de manhã, todos os dias que você pensar, e mesmo que você olhe para uma situação que não te faz feliz, que te incomoda, que te traz ali bastante desconforto, olha e fala: como eu posso transformar isso aqui em algo que me faz feliz? E vai fazendo. As respostas vão chegando, você vai fazendo, e com certeza a transformação vai ser tão grande, mas pode ser bem diferente do que você imagina. Às vezes a gente quer só jogar a coisa fora, fazer ela desaparecer. E às vezes não é por aí o caminho. Simplesmente olha, traz, vai olhando, vai buscando dentro de você. Porque a gente é feliz para ser quem a gente veio ser aqui. Viver uma vida plena. É isso que a gente veio fazer aqui nessa vida. Ser feliz. Quando a gente é feliz, a gente contribui com a vida desse planeta todo. Porque a gente cuida bem da nossa saúde. A gente cuida bem da gente. A gente cuida de quem está em volta, mesmo que a gente more sozinho, mas a gente cuida do nosso lixo, a gente cuida da nossa comida, a gente não desperdiça, a gente não estraga, a gente conserva, a gente dá bom dia, a gente faz uma cara bonita para as pessoas e dá um sorriso, a gente transforma o dia de uma outra pessoa com um sorriso. A gente veio aqui para ser feliz. E sendo feliz,
a gente transforma tudo à nossa volta. Então, vambora. Vamos descobrir onde está a nossa felicidade. Porque ela tá. A gente veio aqui para isso. A nossa missão de detetive é investigar. E cada um tem seu mapa. E o mapa é único. Sabe o mapa do tesouro? Ele existe. Tem lá o lugar do X marcadinho. Tá dentro da gente. E eu não sei o mapa de ninguém, nem ninguém sabe o meu, e cada um tem o seu. Então vamos lá no nosso mapa, vamos lá. Achar. E vambora ser feliz. Que é isso que a gente veio fazer aqui. Esse é o convite. Se você gostou desse vídeo, curte, compartilha com quem você acha que vai ser contribuição. Se inscreve no canal, Ser das Estrelas, maravilhoso. Cheio de coisas extraordinárias. E até a próxima quarta-feira. Um grande beijo. Tchau, tchau.